Boa tarde, galera. Beleza, então? Vamos que vamos. Habilitando aqui essa estrada de terraplanagem. Beleza? De B400-360. Assim é bom demais, viu, galera? São completamente 15 horas e 23 minutos. Tem muito chão daqui para Aracaju, mas saindo cedo assim a gente fica qualificado, né?
começando aqui as groveias, passando aqui pelo velame. Esse povoado aqui é o velame. Galera, valeu. Se inscreva lá no canal, deixe seu comentário abaixo do vídeo, dê aqueles 2000 likes pra quebrar o galho do caminhoneiro e a gente fazer mais vídeo aí, viu, galera? Beleza?